É uma alegria muito grande estarmos aqui reunidos para meditarmos a palavra de Deus. A palavra de Deus vai falar, São Gregório Magno, é os armazéns de Deus, onde nós nos alimentamos da palavra de Deus, onde ela nos abastece, onde nós somos fortalecidos, aonde as profecias se concretizam, aonde a palavra de Deus ela se realiza, e a palavra do homem pode ser até uma palavra vacilante, uma palavra que oscila, uma palavra que não se sustenta, mas a palavra de Deus, como diz Mateus capítulo 24, no versículo 35, diz que passarão céus e terras, mas a minha palavra ela permanece eternamente. E é por essa palavra que permanece eternamente que nós estamos hoje aqui. É pela palavra que é eterna, pela palavra que não é corruptível, pela palavra que não é uma palavra mutável, mas é a palavra imutável. E essa palavra é uma palavra que tem o poder de queimar o meu coração, como diz o livro do profeta Jeremias, no capítulo 23, no versículo 29, a minha palavra é semelhante a um fogo que queima, e a um martelo desmiuçador. Então esta palavra que queima, esta palavra que edifica, esta palavra que ilumina a vida do homem, assim como diz o Salmo 118, versículo 105, a palavra do Senhor é luz para os meus caminhos e lâmpada para os meus pés. É esta palavra, irmão, uma palavra profética nessa noite, uma palavra bendita, uma palavra que pode transformar a tua vida, pode transformar a minha vida, uma palavra que queima o teu coração, assim como o profeta Elias, como diz no livro de Eclesiastes, no capítulo 48, no versículo 1, que quando Elias pregava a palavra, saia fogo da sua boca, e os corações das pessoas eram abrasados. Eu tenho certeza de uma coisa, que nessa noite o teu coração vai ser abrasado pelo fogo do Espírito Santo de Deus. Quantos querem dar glória para me ouvir? Amém. Convence o pregador que ele está pregando pelo menos mais ou menos, irmão. Vamos lá, Hebreus no capítulo 3, versículo 12. Essa é a palavra do direcionamento do grupo que foi passada para nós. Hebreus capítulo 3, versículo 12. Eu quero começar fazendo uma oração. Persílio, crucis, pequenites, nós que libera-nos Deus, nós que em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Pater nós que quis in cielo sanctificetur nomen tuum, advenit regnum tuum, fiat voluntas tua, sicut in cielo et in terra. Pane nostrum quotidianum da nobis hodie, et mit nobis debita nostra, sicut nos dimitimos debitoribus nostros, et ne nos inducas in tentationis, sed libera nos a malo. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta in mulieribus et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Santa Maria Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et hora morte nostra. A palavra do Senhor é dirigida para nós nesta noite, dos seguintes termos: tomai precaução, meus irmãos, para que ninguém de vós venha a perder interiormente a fé, a ponto de abandonar o Deus vivo. Antes, animai-vos mutuamente cada dia durante todo o tempo,
mas sobre a condição de conservarmos firme até o fim a nossa fé dos primeiros dias. Enquanto se nos diz hoje, se ouvirdes a sua voz, não endureçais os vossos corações, como aconteceu no tempo da revolta. Palavra do Senhor. Graças a Deus. Vamos aplaudir poderosamente a palavra de Deus. Amado filho da igreja, Hebreus é uma carta, alguns dizem um sermão, e há um debate muito grande dentro do ministério teológico quem escreveu a carta aos Hebreus. O Ocidente começou a afirmar que era de Paulo. O Oriente sempre afirmou que era de Paulo. E depois começou-se a questionar. Uns atribuíram a Timóteo, outros a Apolo, Barnabé. E sempre ficou essa interrogação. Mas o que nos chama a atenção na carta aos Hebreus é que, de fato, quem escreveu a carta aos Hebreus era uma pessoa que tinha um conhecimento profundo do judaísmo. E ele está escrevendo para judeus convertidos. E a carta que está sendo escrita para a comunidade de judeus convertidos ao cristianismo, ela teve um período ápice, um período de vitalidade, um período de vigor, um período onde eu tenho uma experiência com Deus, eu sou forte, eu oro, eu jejum, eu estou disposto de fazer tudo para alcançar o reino de Deus. Mas conforme os anos se passam, a dificuldade aparece, então a comunidade começa a ficar aí uma comunidade abatida, uma comunidade apática, uma comunidade que não tem mais o mesmo vigor. E aqui o autor da carta aos Hebreus, seja ele São Paulo, seja ele um discípulo de Paulo, ele diz para não perder a fé interior, a fé das entranhas, a fé no mais profundo do seu coração, para não deixar abater. E a carta aos Hebreus a todo momento vai estar falando de um povo que está abatido, a todo momento vai estar mandando levantar. E a palavra de direcionamento é: ouve aquilo que Deus quer dizer, não endureçais os vossos corações, não endureçais os vossos corações como em Meriba, como no período da revolta, onde o povo de Israel foi libertado, mas não compreendeu o mistério, a grandiosidade. E ali no mistério de Hebreus, ele está dizendo, era como que ele está dizendo: volta, escuta, ouve. E aí fica a palavra ouve, Israel, o Shema no hebraico, Deuteronômio capítulo 6, no versículo 14: ao Israel, Dominus Deus Noster, Dominus Est. Ouve, Israel, o Senhor teu Deus é o único Senhor. Então escuta, porque escutar, o primeiro mandamento de Deus, ele vem pela escuta. Esse é o primeiro mandamento. É por isso que quando Jesus pregava, ele falava: quem tem ouvidos para ouvir, ouça. Porque existe uma diferença em ouvir e escutar. Escutar vai falar Orígenes, um dos padres da igreja. Escutar é com o ouvido, mas ouvir é com a alma.
Ele diz: o ouvido é o órgão da sabedoria. O ouvido é o órgão da sabedoria, porque você deve aprender a ouvir. E é isso que Deus quer ensinar. Ouve o que eu te digo, escuta o que eu te digo, porque se você me escutar, você não vai ter o perigo. Aí eu lembro da história de Pedro, porque Deus falou com Pedro, Deus avisou para Pedro, lá na ceia, João capítulo 13, Jesus Cristo fala com Pedro, fala: Pedro, ainda esta noite você vai me trair. Mas Senhor, eu vou até a morte contigo. Se for preciso ser preso, eu vou. Pedro, ele queria afirmar de todas as maneiras, mas Jesus Cristo já sabia que Satanás havia peneirado Pedro, que roubou para peneirar Pedro. Lá segundo o Evangelho de Lucas, no
Pedro, ainda esta noite, antes que o galo cante, tu terás me negado 3 vezes. Quantas vezes nós somos Pedro? Porque Pedro é eu e você. Quantas vezes nós falamos que somos fiéis a Deus? Quantas vezes falamos que somos fiéis ao Senhor? Que não vamos apartar da casa de Deus, que vamos permanecer na casa do Senhor, que vamos dar a vida por Ele. Mas quando aparece a vendaval, quando aparece a tormenta, quando aparece a noite escura, quando aparece a aridez, quando aparece tantas e tantas diversidades, muitas vezes nós ficamos e tiramos olhos do Senhor e colocamos na nossa tribulação, na nossa dificuldade. Mas ao cantar do galo, nós lembramos do cantar do galo da negação de Pedro. Mas eu lembro não da negação de Pedro, mas eu lembro da misericórdia de Deus. Porque naquele momento, quando o galo canta, que Pedro cai em si, a mente dele vai que algumas horas antes ele lembrou que Jesus Cristo havia profetizado. O galo geralmente canta meia-noite, 3 horas da manhã. O Evangelho de Marcos, que é o intérprete de Pedro, que é Pedro ditando o Evangelho para Marcos, diz que o galo cantou 2 vezes. O galo dentro das Sagradas Escrituras aparece 14 vezes. E quando ele tocou à meia-noite, Pedro começou a negar. Meia-noite é o contrário do meio-dia. Meio-dia foi quando Cristo foi crucificado.
recria. Ou se não, um caniço rachado. Pedro, você não é areia. Pedro, você não é mais areia. Pedro, você não é mais um caniço rachado. Pedro, você agora é pedra. Você é Kefas. Você é Cefas. Você é Petros. Você é rocha. Pedro, lembra quando Pedro olha para Jesus Cristo, ele tem uma experiência profética ao cantar do galo. Por que ao cantar do galo? Porque Pedro foi chamado para ser pescador de homens. O galo é símbolo dos pregadores. Vai falar São Gregório Magno. Vai falar São Gregório Magno que o galo é símbolo dos pregadores, porque antes do galo cantar, ele bate as asas sobre si. O pregador, antes de pregar para os outros, ele faz penitência. Antes dele pregar para os outros, ele prega para si mesmo. Então o pregador é símbolo do galo, que primeiro ele se mortifica. Mas o galo também, vai falar São Basílio Magno, representa os trabalhadores, porque o galo